Isso aí é grande. Ó, a batida de cabeça de vara aí. Rafael pegou o monstro lá do fute. Eita, tá no bitelo. Tá com, ele tá com coragem de puxar esse peixe. Aí, mandizão grande. Mandei. Que pegue no seu dedo. Mais uma vez. Só essa vez. Olha. Que pegue no seu dedo. Amém. Né, mano? Aí, ó.